Mas falta água, se eu plantar aí, vocês tocam o campo, porque eu não sou de fogo, eu não sou mestre, não estou entendendo. Estou até disposto a tomar uma caipirinha para esquentar, mas claro, uma macarronada, dentro da festa aí, mas só para vocês verem. Tá. Quero ver quem vai ser batizado aí. Todo mundo? Não, pessoal. Vocês escolhem o lado que vocês querem cair. E cai sozinho, você tem que derrubar. Então, pessoal, você lembra dos alunos aqui? Quando a gente faz aquela armada lá que eu corrijo, que está torta, quando aquela palma que não bate, aquele couro que não responde, depois, é hoje que vocês vão provar se tá bom ou se não tá. Só que aí, por isso que eu pego no pé de vocês, porque tem uma pessoa que pega no meu pé, depois fala, pô, tá errado. Não é assim que você fala, ó, já tá assim, tá assim. Então, ele me corrige e ele tem que corrigir você. Tá certo? Então, é, além de professor de vocês, eu também sou aluno. Certo? É, vou apresentar aqui também, não vi, mas tá aqui o Matheus. Então, vou fazer o seguinte, vamos fazer um jogo com as crianças aqui, certo? Pode vir uma criança, uma pessoa, uma criança, pode vir todo mundo, certo? Deixa eu ver um pouquinho, vamos lá.